Muito bem, gente. Vamos fazer o seguinte. Aqui em Matemática Trivial, onde tem... A gente vai começar esse vídeo mostrando 5 questões. Deixa eu pegar aqui a canetinha. Que é essa primeira questão aqui, ó. Que vocês estão vendo. Entendeu? Só que essa questão aqui eu não vou resolver. Eu vou usar ela como um exemplo de como ela não tem nenhuma relação com as questões anteriores, com as questões que virão pela frente. No caso, essa aqui da torre, né, que apresenta um contexto diferente. Essa daqui do retângulo, que relaciona uma diagonal. Essa daqui do losango, que relaciona o lado. E essa aqui da UBMAP nível 2, tá? Que também relaciona, que é uma outra questão que relaciona um outro tipo de contexto, que no caso aqui está pedindo para calcular o diâmetro do círculo, tá? Mas que também envolve, se vocês analisarem aqui, todas elas envolvem o teorema de Pitágoras. Aqui envolve triângulo, aqui envolve triângulo, aqui envolve triângulo, aqui envolve triângulo, todos os triângulos retângulos, tá? E aqui envolve triângulo. Muito bem. O que é que tem a ver a primeira questão com as 4 seguintes? Vamos analisar o seguinte aqui. Primeiro, a primeira. Se nós formos observar aqui, a questão fala de uma altura de um prédio para ser calculado. Essa altura desse prédio aqui para ser calculada. Fala que tem uma escada que está encostada nesse prédio, que tem 17 metros de comprimento, onde a sua base encontra-se a 8 metros de distância do prédio. Aqui, ó, 8 metros de distância do prédio. Infelizmente, essa questão aqui não dá para resolver usando o raciocínio que eu vou usar para resolver as questões seguintes, no caso, as 4 seguintes. Aqui não tem relação, não tem uma relação aqui de proporcionalidade, como podemos assim dizer, entre o valor da hipotenusa, que vale 17 metros, e o valor deste cateto, que vale 8 metros. Para essa questão aqui, lamentavelmente, a gente vai ter que usar o nosso teorema de Pitágoras, que vocês conhecem, né? O quadrado da hipotenusa é igual à soma do quadrado dos catetos, que é esse aqui, ó, tá? Esse aqui que todo mundo conhece. Muito bem. Agora vamos partir para essa daqui. Essa daqui, essa primeira nós não vamos resolver, vamos partir logo para essa daqui. Aí daqui a pouco eu vou falar para vocês por que infelizmente não deu para resolver essa primeira usando esse raciocínio, tá? Então vamos para a segunda. Observem aqui, na segunda eu tenho uma torre. Essa torre ela tem 24 metros de altura. E a questão fala o seguinte aqui, ó. Qual deve ser o comprimento mínimo para este cabo de aço que está fixado aqui no topo da torre a uma distância até o chão, aonde ele vai ficar uma distância de 18 metros dessa torre, qual deve ser o comprimento mínimo dele, né? Se você observar, nós temos novamente aqui um triângulo retângulo, onde o comprimento do cabo ele representa o que para a gente? Ele representa a hipotenusa. Nós temos aqui a altura da torre, que representa o cateto. E nós temos bem aqui embaixo, ó, a distância que vai ser fixado esse cabo até a torre, que são 18 metros. Muito bem. Tá, e você deve estar imaginando o seguinte, mas bom, por que essa daqui não dá para resolver usando o raciocínio que a gente vai usar, que vai ser usado para resolver essa daqui? Se nós formos analisar aqui, eu tenho 18. Então, aplicando a proporcionalidade aqui, dá para encontrar o valor do comprimento desse cabo sem a necessidade de usar o teorema de Pitágoras. Ah, mas como isso aí, Márcio? Olha só. Vamos analisar aqui o seguinte, ó. Quanto é que eu tenho aqui? 18. 18 para 24 é quanto? 6, tá? Existe um acréscimo de 6 para você encontrar aqui. Será que a gente pode usar a proporcionalidade aqui para poder encontrar o outro lado desse triângulo, que no caso seria o comprimento do cabo, que é a hipotenusa? Também 6, tá? Já que daqui aumentou 6 para cá, será que se a gente usar para cá o 6, vai dar certo? 24 mais 6 vai dar quanto aqui? Vai dar 30 metros, tá? Vai dar 30 metros. Deixa eu pegar aqui e apagar aqui isso aqui, né? Deixa eu apagar aqui rapidamente. Tá.
Beleza? Vamos voltar. Só para ajeitar aqui o 30 metros. Muito bem. 30 metros. Ah, mas será que isso aí realmente dá certo para esse tipo de questões? Dá certo. Tanto que eu vou mostrar para vocês aqui o seguinte, que vai dar a mesma coisa. Mas como é que eu vou saber se isso aqui realmente está certo? Pode ser uma coincidência, né? Pode ter sido uma coincidência, aqui 18, aqui 24, e aí você usar a mesma proporção de aumento daqui para poder encontrar o outro lado do triângulo, que no caso é a hipotenusa, que deu 30. A gente vai perceber o seguinte, tem uma maneira de você verificar se está certo? Tem, sem ter que usar o teorema de Pitágoras? Tem. Olha lá, imagine que a gente não tenha aqui a altura da torre, que você tenha só o comprimento do cabo e a distância que ele foi fixado da torre, 18 metros. Se você observar aqui, quanto eu tenho aqui? 18. O que é 18? Qual é a relação que tem de 18 para 30? 18, ele corresponde à metade de 30 mais 3, correto? 18 corresponde à metade de 30 mais 3, ou seja, é 15 mais 3. Se você pegar esse valor que passa da metade, que no caso é 3, e duplicar, dá quanto? Dá 6, né? Pegar o 13 e duplicar, 2 vezes 3 dá 6. E se você pegar o 18 e somar com 6, vai dar quanto? 24. Então, prova que a questão aqui em si está correta, tá? Infelizmente, para esse tipo de questão aqui, para essa questão aqui, com esse contexto aqui, com esses valores aqui, não deu para fazer e encontrar resposta usando essa estratégia que nós usamos na questão 2. Vamos para uma outra questão, que é a questão que envolve agora um retângulo. É uma outra situação, só que também tem triângulo aqui, ó. Se você observar, ele quer que a gente calcule a diagonal deste retângulo. Para a gente poder calcular a diagonal do retângulo, a gente vai ter que calcular, na verdade, a hipotenusa desse triângulo. Então, tem uma animação aqui, ó. Eu vou destacar aqui esse triângulo azul, e aí as medidas dele são o quê? São 12, que é o lado do quadrado do retângulo, e 16, que é o outro lado do retângulo. Se você observar, ó, dá para aplicar o mesmo raciocínio que nós aplicamos nessa questão aqui, ó. Dá para aplicar nessa questão aqui? Dá. O que é que nós temos aqui? Nós temos quanto aqui? 12. Nós temos quanto aqui? 16. Se nós formos observar, de 12 para 16 é quanto? 4. Então, será que a gente pode aplicar proporcionalidade aqui, né? Das distâncias em relação a isso aqui? Se daqui para cá aumentou 4, então vamos também aumentar 4 para cá para a gente encontrar o outro lado, que no caso seria a hipotenusa, né? Aumentar mais 4. Se eu aumentar mais 4, 16 com mais 4 vai dar quanto? Vai dar 20. 20 centímetros, tá? Pronto, acabamos de encontrar a resposta da questão, ou seja, que no caso é a diagonal desse retângulo aqui, que obviamente é a hipotenusa do triângulo, usando proporcionalidade, né? 4, aumentou 4 para cá, aumentou 4 para cá. Ah, mas será que está certo? A gente também pode usar o mesmo raciocínio que a gente usou na questão anterior. Olha só, imagine que eu não tenha esse 16 aqui, que eu tenha só o 12 e o 20, tá? Então, se você observar aqui, ó, 12 em relação a 20, quanto é? Ele corresponde a metade mais 2, né? A metade, que é 10, né? Mais 2, que dá 12. Claro, né? Que é o lado aqui do triângulo. Quanto é o dobro do que passa da metade? O dobro do que passa da metade é 4. Então, se você pegar o 12 e somar com 4, vai dar 16. Então, dá para provar. Acabamos de provar aqui, né? Que a diagonal do triângulo é 20, certo? Ah, mas se eu quiser saber se, usando o teorema de Pitágoras, para você provar realmente se está correto, é só você pegar aqui, ó, 12 ao quadrado, que vai dar 144, 16 ao quadrado, que vai dar 256, 256 com mais 144 vai dar quanto? 400. E que na hora que você tirar a raiz quadrada de 400, vai dar quanto? Vai dar 20. Então tá corretíssimo aqui. Uma outra questão que também a gente pode usar o mesmo raciocínio olhando a questão anterior é essa questão aqui que fala do losango, né? Nós temos aqui o losango e esse losango aqui ele tem a diagonal maior que vale 24, tá bem aqui, ó. E nós temos a diagonal menor na horizontal que vale 18, tá?
diagonal na vertical maior, que vale 24, e diagonal menor na horizontal, que vale 18. O que nós queremos determinar essa questão, que tem um contexto diferente do anterior, é o lado. Ele quer saber quanto é que vale esse lado aqui do losango. Só que, automaticamente, para você calcular esse lado aqui, você estará calculando, na verdade, a hipotenusa do pequeno triângulo azul, que eu vou destacar aqui, ó, com uma animação, tá? Então, nós temos aqui o triângulo, e nós temos aqui o quê? Um dos catetos, que no caso é a metade da diagonal menor, e um outro cateto, que na verdade é a metade da diagonal maior do losango. Muito bem, dá para usar o mesmo raciocínio da questão anterior? Dá. Vamos olhar aqui, ó. Quanto é que eu tenho aqui? 9. Quanto é que eu tenho aqui? 12. De 9 para 12 é quanto? De 9 para 12 é 3, né? De 9 para 12 é 3. Dá para a gente aplicar a proporcionalidade aqui para encontrar esse valor daqui da hipotenusa, que será o lado do losango? Dá. Se daqui para cá aumentou 3, então, obviamente, para encontrar também terá que aumentar 3. Logo, 12 com mais 3 vai ser igual a quanto? Vai ser igual a 15, certo? Vai ser igual a 15. Então, o lado aqui desse losango vai ser 15, 15, 15, 15. Daria 60, se no caso a gente estivesse pedindo aqui o perímetro do losango. Aí já seria uma outra história. Ah, eu quero saber se está certo. Vamos ver? Imagina que a gente tem a hipotenusa, a gente não tem esse cateto e tem esse daqui, ó. Eu quero saber se realmente o 15 está certo. Então, para saber se o 15 está certo, a proporcionalidade que eu usei aqui, eu tenho que usar da mesma forma para poder encontrar cada um deles aqui, ó. Para poder encontrar o 12. Então, analisando aqui, ó, 9. 9 é a metade mais 1,5, né? Quanto é a metade de 15? 7,5. Quanto é que eu tenho aqui? 9. Então, o que é 9 aqui? É a metade mais 1,5. Pegando-se 1,5 que passa da metade, duplicando ele, vai dar quanto? Vai dar 3. Aí, 9 com mais 3 vai dar quanto? 12. Então, está corretíssimo aí o nosso valor do lado do losango que corresponde à hipotenusa do triângulo. Se você jogar aqui no teorema de Pitágoras, vai dar certinho, gente. Olha aí. 81, que no caso é 9 ao quadrado, com mais 144, que no caso é 12 ao quadrado. 81 com mais 144 vai dar 225. E a raiz quadrada de 225 é quanto? 15. Né? Vai dar 15. Muito bem. Vamos partir para a última questão aqui, ó, que é uma questão... Eu perdi agora aqui o... Cadê o... Já, encontrei. Uma questão que envolve o nível 2 da UBMAP. Uma questão que ela não é trivial, mas dá para você enxergar certamente de forma bem básica aqui o caminho dela, né? Aonde que está o caminho para você encontrar a solução. Aí nós temos aqui, ó, um círculo, e nesse círculo a gente tem um triângulo inscrito nela, um triângulo ABC. O triângulo tem a hipotenusa que vale 5, tá bem aqui, ó. E nós temos aqui o lado de dos catetos que vale 4. Esse lado aqui na vertical, que é outro cateto, a gente não tem o valor dele. O problema pede para você determinar o diâmetro desse círculo, né? Então, a gente tem uma animação aqui também, ó. Eu destaquei aqui o nosso triângulo azul. E só para poder mostrar para vocês, e também o valor da hipotenusa, e aqui o valor do outro cateto. Tá, dá para a gente usar a proporcionalidade aqui? Dá. Primeiro que eu tenho aqui, quanto que eu tenho aqui? Aqui eu tenho 5 e aqui eu tenho 4. Beleza? Então, se aqui eu tenho 5 e aqui eu tenho 4, usando a proporcionalidade, certamente aqui será igual a quanto? Será igual a 3. Por quê? Porque de 3 para 4 é 1. Usando a mesma proporcionalidade, para dar 5, tem que ser igual também a 1, tá? Tá correto? Tá. Por quê? Porque 3 ao quadrado vai dar 9. 4 ao quadrado vai dar 16. 16 com mais 9 vai dar quanto? 25. E a raiz quadrada de 25 é 5. Tá correto. Muito bem. Quando a gente faz isso, gente, o que é que vai acontecer? Ó, dá uma olhada aqui, ó. A altura do lado na vertical, que vale 3, é a mesma daqui, ó. Ou seja, o segmento OAT
também vale 3. O segmento BC vale 3. O segmento OB vale 4, que é o mesmo aqui de baixo. Vale 4, tá? Vale 4. O que é que nós temos aqui? Nós temos um retângulo com medidas 4, 4, 3, 3. Se essa diagonal aqui do retângulo vale 5, se essa diagonal do retângulo vale 5, já foi dado no problema, certamente essa outra diagonal aqui, ó, tá? Que é idêntica a essa, que é idêntica a essa outra aí, também vale 5, né? E se você observar, ó, este ponto que leva do C até o centro, na verdade, representa o quê? O raio. E aí nós temos novamente um outro raio aqui, ó. Aí teremos o quê? Essa diagonal que vale 5, que representa o raio do círculo, que é o mesmo daqui, que é essa mesma diagonal aqui, que são iguais, com mais esse outro raio aqui, que é idêntico a esse, claro, né? Os raios são idênticos, vale 5 também, logo o diâmetro do círculo vai ser igual a quanto? Vai ser igual a 10. Então foram 4 questões aí que deu para resolver de forma bem prática, onde você não precisa perder muito tempo, principalmente se você estiver fazendo um concurso público, ou uma prova de avaliação, ou fazendo alguma atividade da escola. São questões do 9º ano, mas que também você pode encontrar lá no ensino médio, ou em qualquer uma outra atividade que envolva esse tipo de cálculo aí, né? Que não seja só matemática, mas também questões de física ou química, ou uma outra disciplina que envolva a aplicação do Teorema de Pitágoras, ou algo parecido relacionado a isso aí. Infelizmente, a primeira questão não deu para resolver usando esse procedimento, porque aqui, se não me engano, vai dar 15. Então, 15, 17, 8, não existe não vai existir uma relação de proporcionalidade, entendeu? Não adianta você aplicar que não vai dar certo. Infelizmente, você vai ter que aplicar mesmo, para encontrar a altura da prédia aqui, vai ter que aplicar o Teorema de Pitágoras. Mas nessas aqui, gente, deu tudo para usar isso daí, ó. Então, são questões bem triviais. Não esqueçam de se inscrever no canal, dê o seu like, dê a sua opinião, tire a sua dúvida, pergunte o que você tem que perguntar. Deixa o like, compartilhe. Até mais, tá bom? Na próxima a gente vai trazer mais questões aí para ajudar vocês na resolução sem ter que perder muito tempo. Falou!